Patita. Patita, tá indo bem. Ai! Ai, Patita. Aqui, Patita. Patita. Engancha, engancha, engancha. Aí tamo, aí tamo. Engancha, engancha, engancha. Ó, outra vez. Há quanto tempo está ele aqui, Patita? Aqui? 2 meses. 2 meses. Que chegou, está há 2 meses. E aí, quanto tempo? Ai, vai. Se engole inteirão, bichão. Isso é triste. O cara vai lá e espeta o olho do bicho e segue ele. Conheça o Boot do Richa, a minha marca de calçados de aventura. Que belo amanhecer aqui em Laguna Garçom, no Uruguai. E neste cenário lindíssimo que teremos com certeza mais um dia inesquecível. Bom dia. Como está? Richard, muito gusto. Bueno, como está? Bem-vindos ao Brasil Biomas. Hoje uma história diferente. Estamos no Uruguai. Nós estamos em Laguna Garçom. É isso? Não? Esses jovens são do Soco Biomas, são de um projeto de resgate, de ligado à fauna marinha, não só a fauna marinha, mas a fauna silvestre aqui do Uruguai. E hoje é uma história que começa aqui com a pesca e depois a gente vai desenvolver ela, mas vai ter muita coisa interessante hoje. Resgate, liberação de pinguins, na verdade. Deixa já o seu like e vê se você está inscrito de verdade no nosso canal. Estamos nos pampas estendidos aqui desse nosso Brasil Biomas. Permisso. Quando lá meteu em água? Quando la metió? Ayer. ¿De mañana o en la tarde? En la tarde. En la tarde. Pasa entonces la noche toda ahí. Toda la noche. Nós estamos em Laguna Garçom, como a gente já falou. Esse é o Beto. Este é o Giuseppe. Giuseppe é da Soco Bioma. O Beto presta um importante serviço para a Soco Bioma, que é buscar o alimento dos animais que vivem no centro de resgate e que precisam se alimentar de peixes. Então, a pesca é feita pelo Beto, certo? E os 600 metros vão caber aqui? Claro, largo. Ah, já começou a pescar? Ah, que bueno, tá. Começou bem já. São, esses são o peixe rei, não? Peixe rei. Esse pinguim adora, hein? Não é verdade? Não adora peixe rei. Oh, os cangrejos já estão aí lastimando. Estes cangrejos aí. Esse é só um problema, não? Que comem os peixes? Ah, os comem. Sim. Ah, mira quantos? Não se moje, não se moje. E os cangrejos, los comemos também nós? Ah, não. Esse não? Não, não. Ah, o caranguejinho. Eles falaram para mim, falaram, precisa chegar às 6h30 da manhã. Porque aqui no Uruguai eles são muito criteriosos com o horário, cara. Isso é uma coisa certa. E estão certos, né? Porque senão... Mas a gente está gravando e às vezes se perde nas paisagens que são lindas aqui. E aí eles falaram, olha, 6h30 tem que estar lá. Eu falei, mas 6h30 em ponto, porque está nascendo o sol. Não, 6h30 em ponto. Falei, bom, não vou discutir. Mas por quê? Porque o caranguejo come o peixe na manhã. Porque a rede fica a noite toda. E se você não retira ela de manhã cedo, o caranguejo lastima o pescado. Entendeu? É isso. Então tem um porquê. Enfim. Beto, listo? Acabou? El dia acabou ou começou? Começou. Muito bem, vamos a volver e sacar todo esse pescado dessas redes, não? Este vai dar trabalho. Isso vai dar trabalho.
Durante o nosso regresso à praia, o Sr. Beto me contou que durante o verão, além da pesca, que é a principal fonte de renda aqui dos pescadores de Laguna Garçom, eles também levam turistas para conhecer esse lugar maravilhoso. E que eu não sou a única celebridade que ele já conheceu. Ele já conheceu a Paris Hilton, imagina. Mira, Paris Hilton, em minha casa deixo o personagem e sou normal. É verdade isso? Sim, sí, era normal, era? Não parece, todavía. Aí, ó, Paris Hilton, hein? E aonde está você? Você aqui está com ela, não? Saliste com ela? Aqui. Que sensacional. Tá aqui. Mas não podia sair daqui sem antes provar do famoso peixe frito do Sr. Beto. Tá caliente, hein? Papi. Essas são as instalações do Socobioma, que desde 2005 atuam no resgate de animais marinhos e silvestres aqui no Uruguai. Ah, que bonitinha! Que bonitinha você! Bom, chegamos ao centro de resgate aqui do Socobioma. Vocês têm planejado para amanhã um grande evento onde vão soltar uma parte dos pinguins que resgataram. Os resgates, eles são feitos, acontecem de que forma? Isso é forma contínua? Existe uma época do ano que é mais propícia para resgates? Como funciona isso? Sim, sí, funciona em base à migração dos pinguinos, que vão do sul da Argentina a Brasil, e quando passam por Uruguai, é que entre o mês de fevereiro até setembro, temos pinguinos todos esses meses. De corrido, vamos rescatando pinguinos e fazemos, por exemplo, uma ou duas liberações ao ano. Assim que sabemos que de fevereiro a setembro, tenemos muchos pingüinos. Lo sé que los pingüinos que están siendo preparados son cuántos que se van a... 23. 23. 23. Que van a liberar. Esses não vamos poder ter contato porque estão agora no momento que tem que baixar o estresse, tem que ficar tranquilitos para a liberação. ¿Usted tiene un residente ahí ahora? Tenemos que no sé, que no es de este grupo. Tenemos un residente con la pata quebrada. Então, esse se queda mais tempo com vocês. Sí. Ok, vamos conhecer. Como se chama? Ele tem nome, não? Patita. Patita, ok. Sphenicus megalanicus é o pinguim de Magalhães, que não só acaba aqui no Uruguai, eles têm colônias reprodutivas na Argentina, entre outros lugares, Malvinas também, as ilhas, mas eles sobem pelas correntes. Nós temos duas correntes, uma que sobe aqui das Maldivas e outra que desce do Brasil, corrente quente, corrente fria, e eles vêm, sobem nessas correntes frias, que eles vão buscar sítios para se alimentar. Eles, normalmente depois da muda, eles entram nessas correntes, e é justamente nessa época que Giuseppe contou, eles se perdem nessas correntes, muitos acabam nas praias, acabam também no Brasil sendo arribados, né? Eles acabam sendo jogados na praia, muito fracos e perdidos, e aí centros de resgate ao longo da costa brasileira e aqui no Uruguai, como é o caso aqui do Socobioma, eles fazem esse resgate e trazem para essas unidades que, por sinal, estou sabendo agora que os caras estão sendo meio que botados fora aqui porque não é deles, e o dono quer o terreno de volta e eles têm que ir para algum outro lugar. Mas depois a gente fala sobre isso. Vamos conhecer de perto um pinguim de Magalhães? Bichinho de 3, 4 quilos. Uma ave que não voa, né? Como vocês sabem, é uma ave marinha que não voa. Bueno, vamos lá. Ah, tá aí o tipo. Este. Ei, amigo. Patita interrompida. Rompida, soy rota. Aquí.
fémur y rodilla. Por eso si lo dejamos así, viste que ya ves que la tiene atrofiada. Sí. Comparado esta con esta. ¿Crees que será posible el ser devolvido, liberarlo un día? ¿Es posible? Sí. Bueno, vamos a aprovechar que estamos ahí con él, está aquí nosotros también, para entender un poco más do que é um pinguim, do que é essas aves que são uma adaptação. Eu estive em Galápagos e eu vi ali os cormoranes que já não voam mais. As asas, é como se você estivesse vendo a transformação, né, adaptativa de um meio do momento de um cormorão se transformando, entre aspas, num pinguim, vamos dizer assim, né? Uma ave que voava numa ave que não voa mais. Essa adaptação se trata justamente dessas asas, como vocês veem, que são asas que são nadadeiras. Transformaram em nadadeiras eficientes, os pés também, pés palmados, então isso faz com que esse animal ele consiga atingir mais de 30 km por hora dentro d'água. Consegue ser muito rápido, não? E vai se alimentar de peixes. Tem um pescadito aí para ele, para ver como come um pescadito? Busca um pescadito para que podemos ver. São caras de, sei lá, 4, 5 quilos de peso. Eles nidificam ali na Patagônia. A gente tem imagens de nidificação na Patagônia. Eles constroem buracos onde o macho e a fêmea, muitas vezes, esses buracos onde o macho e a fêmea estão, eles são usados, que são os ninhos, são usados mais de uma vez com essa finalidade pelo mesmo casal, que é um casal monogâmico. Eles, se nada de errado acontecer na vida deles, vão passar a vida inteira juntos, cara. Muito bonitinho quando você tem um macho e a fêmea e estão juntos no ninho, eles batem os bicos, pá, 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 um com o outro, esfregando, né, as laterais do bico um no outro. E é um processo, um namoro deles, é um namoro muito bonitinho, cara. Há quanto tempo está ele aqui, Patita, aqui? 2 meses. 2 meses. Que chegou, está há 2 meses. E aí, quanto tempo? Ai, vai. Se engole inteirão, bichão. Não quero, vai me lastimar todos meus dedos, meu. Vamos ver o que sucede aqui. Vai, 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 Patita. Patita, tá indo bem. Ai! Ai, Patita. Aqui, Patita, Patita. Engancha, engancha, engancha. Aí estamos, aí estamos. Engancha, engancha, engancha. Não, outra vez. Vamos, Patita. Era, Patita. Aí vamos, ok. Aí. Que simpáticos são pinguins. Aliás, temos imagens de Punta Tombo, na Argentina, que fica ali na área protegida, em Chubut, no estado de Chubut, onde tem colônias gigantescas, uma colônia até lá de 500 mil de pinguins de Magalhães. Aí gosta, né? Gosta. Aí gosta. E são muito hábeis, muito velozes. A gente não tem ideia da velocidade de um pinguim embaixo d'água. Um bicho mais de 30 km, ele é uma bala. Ele vai 30, 40 km. Fup! É uma bala embaixo d'água, cara. A habilidade dele é... E vai se alimentar de peixes, ou seja, ele precisa ser mais rápido que os peixes. Então, dá pra imaginar a velocidade dele. Bueno, vamos a conocer otros animales que viven aquí por infortunio, ¿no? Es verdad. Son marsupiales.
Vou deixar para vocês a última história desse último bicho que... desse centro de resgate que vai ter que ser desmontado aqui para ir buscar um outro local para poder se instalar e continuar o seu trabalho importantíssimo. Vamos para a história de um lobo marinho, filhote de lobo marinho. Isso é triste. Esse eu já tinha visto e escolhi ele para ser o último por uma razão. Porque isso é triste. Esse é um lobo marinho de dois pelos, ou lobo fino, como eles chamam aqui. Filhote, se vê que bem estressado e bem abatido. E onde está o problema dele? O cara vai lá e espeta o olho do bicho e segue ele. Esse foi o conflito direto com o ser humano. Ele já provavelmente não veja de um ojo. Se pode voltar a soltar, vai viver sem um ojo, é uma hembra, mas todo este processo de... não cumpriu um ano todavía ela. E já perdeu a vista. Totalmente desnecessário, né? Tipo assim, por quê? Por que a gente faz esse tipo de coisa, cara? Assim, por quê? Por que fazemos isso? Nós temos uma missão amanhã que vamos acompanhar. Na verdade, a missão de vocês, nós vamos acompanhar a soltura de 23 pinguins. Temos um problema a resolver aqui, depois de soltar 23 pinguins. Vocês têm que continuar a sobreviver, sair daqui e ir para um lugar onde tem uma outra casa, outro refúgio, para que continue o trabalho de vocês. Eu espero que esse vídeo termine aqui. Eu não sei quanto que o governo uruguaio, meio ambiente e turismo conhecem aqui o trabalho do Socobioma. Tá aí, espero que apreciem e possam colaborar. Né? Nos Estados Unidos, eles têm com instituições assim, eles têm algo muito, muito promissor. Quando realmente uma instituição funciona, e essa está desde 2005, acho que já provou que realmente funciona, está aí, ativa, o governo normalmente facilita o quê? A infraestrutura. Eu te dou a infraestrutura e você opera ela. Não te dou dado, eu te dou uma concessão para que você use por 10, 20, 30 anos operando, E fazendo o seu trabalho. Isso funciona muito bem nos Estados Unidos. Eu acho que é uma referência. Estados Unidos, nós temos muito o que aprender, nós latino-americanos, de como se maneja a fauna nos Estados Unidos. Muito, muito. A gente maneja ainda muita fauna com coração aqui, mas a gente está aprendendo que precisamos de dinheiro, né? E a gente precisa de cabeça para organizar tudo isso. Então, dinheiro assim... Dinheiro se faz hoje dessa forma. Você pega e você faz uma doação... Ó, milão, hein? Tá? Pra ver bem aqui. Não tá, não tô enfiando notinha de 100 aqui, não, tá? Vou enfiar uma nota de milão. Ah, agora não tá muito pra abrir. Não. Como posso ajudar Socobioma? O governo é isso. O governo do Uruguai, já sabe. Dá uma força pros caras aqui. Muito bem, na descrição do vídeo tem um link, tem todos os links, tudo que você precisa saber a respeito do Socobioma, de como você pode ajudar. Nós vamos nos despedir agora de você. Porque somente amanhã vamos partir para a parte que eu acho que é a mais nobre de todo o trabalho. Tem o resgate, tem os cuidados, que é o quê? Deixar ir embora e cumprir o seu trabalho assim. Mucho gusto, gracias por tu tiempo. Agradeço a todos aí de Socobioma por la oportunidad de mostrar o trabalho de vocês, ok? E nos vemos amanhã en la playa. Nos esperamos. En la playa, no. Lá en la playa. Sai en la playa. Sim, en la playa. É isso. Deixou seu like aqui para mim, hã? Ah, deixa o seu like pra mim agora. Ok? Tamo junto.
especial hoy para nosotros. Les pedimos por favor que respeten el silencio para estar alineados con ellos y con la naturaleza. Gracias. Sin aplausos y sin gritos. Muchas gracias. Percebe claramente que não adianta falar em conservação se você não tiver a inclusão do ser humano. Os pescadores fazem parte desse ecossistema e aí é onde entra a educação ambiental. Mas sempre respeitando essas pessoas, os pescadores, com seu conhecimento empírico e que vivem aqui tentando apenas sobreviver.